o relato que meu avô contava na beira da fogueira. Meu avô sempre reunia a gente no terreiro. Quando a noite caía e o vento começava a bater nas folhas do mato, ele sentava num toco de madeira, acendia o cachimbo e dizia: "Agora vocês vão ouvir uma história que não é de brincadeira. Aconteceu comigo de verdade." Ele contava que, quando era jovem, voltava tarde da roça por um caminho que cortava um brejo antigo. Era um lugar silencioso demais, onde nem os grilos cantavam. Numa dessas noites, a lua estava fraca, escondida por nuvens, e a estrada parecia mais longa que o normal. De repente, ele ouviu passos atrás dele, lentos, como se alguém arrastasse os pés na lama. Pensando que fosse algum vizinho, ele parou e chamou, mas ninguém respondeu. Quando voltou a andar, os passos voltaram também, cada vez mais perto. O coração começou a bater forte e o suor frio escorreu pelas costas. Foi aí que ele sentiu um cheiro estranho, de terra molhada misturada com coisa velha, como cemitério. Ele contou que criou coragem e virou de uma vez. No meio da estrada, viu uma sombra alta, toda torta, sem rosto definido. Só dava para ver 2 pontos claros, como olhos apagados, olhando direto para ele. O corpo parecia feito de fumaça, mas os pés estavam fincados no chão. Sem pensar 2 vezes, meu avô saiu correndo. O barulho dos passos vinha atrás, pesado, como se algo grande o perseguisse. Ele corria e rezava ao mesmo tempo, pedindo a Deus para não deixar aquela coisa tocar nele. Quando finalmente avistou a luz de casa, os passos pararam de repente, como se tivessem sumido no ar. Ao chegar, ele bateu a porta com força e ficou um tempo sem conseguir falar. No outro dia, voltou ao local com outros homens, mas não encontraram pegadas, nem sinais de ninguém. Só a lama revirada e um frio estranho que fazia o corpo arrepiar. Meu avô sempre terminava o relato dizendo: "Depois daquela noite, nunca mais andei sozinho por aquele caminho. Tem coisa nesse mundo que não é gente, mas também não é bicho. E quando ela resolve aparecer, é melhor estar perto de casa e com fé no coração." E toda vez que ele falava isso, o silêncio tomava conta da roda e a fogueira estalava mais forte, como se confirmasse que a história não era apenas imaginação.